jovens aventureiros, olha nós aqui, sol. Vamos a Fortaleza. Estou aqui em Manabuiú e vamos ali na Fortaleza. Beleza? Show! Aí depois você vê mais alguma coisa aí. Tranquilo. Só que a chapéuzinho vermelho vai ficar. E nós vamos aqui, ó. A Maria ali. Já estamos aí. E aí, jovens aventureiros? Olha a estrada aqui como é que tá. Meu patrão. Meus jovens. Vocês já viram outros vídeos aí pra trás? E é porque foi todo aterrado agora com barro. Mas não adianta, a primeira chuvazinha que dá, né? Daí ia ficar só o barro, olha o buraco. Estamos nós aqui na CE, na BR-122, trecho que liga Manabuiú a Quixadá. Muito cruel aqui a estrada. Estamos aqui com as presenças da Dona Maria, a Dona Maria ali atrás e um jovem aqui, amigo da gente. Vamos aqui passar para frente e lá vamos nós. E é, não dá para. Eu ia para Morada Nova. E às vezes é mais vantagem, sabia? Indo para Morada Nova de Manabuiú aumenta 20 quilômetros. Até Fortaleza. Mas a estrada está bem melhor. Quer dizer, a 138 lá, 138 da BR-138 CE, tá boa também não. Mas não é desse jeito aqui, né? É, jovens aventureiros, agora já melhorou, viu? BR-122 é aquela mesma BR. Só que aqui, estamos chegando em Quixadá. Aí já muda um pouco. Mas já tá com uns buraquinhos também. Aqui é aquela parte assim, que o asfalto foi refeito em cima, um asfalto em cima do outro. Aí tem uns buracos, a boca de pilão. Do asfalto novo pegando o asfalto velho. Quixadá é uma cidade aqui, muitas pedras, as montanhas. Aqui até as pedras. Estamos aqui, ó. BR-122, KM-107. É, mas já estão tampando aqui, João. Vai aí. Um buraco acolá, outro acolá. Vocês parem pra nós. E nós estamos indo. Buraco grandão, né? Bem aqui, tu é doido. Pode desligar. Bolsonaro tem a pena de nós, pelo amor de Deus. Pode desligar. Foi culpa do Lula que fez isso aí. Lula é o caralho. Quixadá, meu jovem. Vamos saindo aqui de pouquinho, conhecendo aqui os bairros de Quixadá, né? Não sei que bairro é esse aqui que eu tô, não. É um bairro muito feio. Que zoada é essa? Mas aí é, mano? Eu sei que tem um posto de gasolina aqui, ó. E aqui nós temos aqui, ó, Choró. 26 quilômetros, Canindé. Isso aqui é como se fosse para Sobral. 060, nós estamos indo para o lugar errado. Você não percebeu não, isso? Fazendo errado. Nós dois, já, eu estou indo para Fortaleza, estamos indo para Fortaleza por outro caminho. Achei interessante. Nós estávamos na CE-060. Essa aqui agora eu não sei qual é não. Mas vamos esperar um pouquinho aqui que nós vamos descobrir já qual é. Casa Grande, 475.
lugar é esse? Olha pra cá, pra você estar filmando. Não tô vendo, eu estou no marco. Nossa, tá filmando aqui. Esse aqui, Jesus. Quando o Judas pegou as portas. O comércio aqui tem um nome ali, mas. Quantos nomes? Zona Urbana de quê? Fim da Zona Urbana. Fim da Zona Urbana, início da Zona Urbana. É, mas ninguém mas sabe de quem? De quem? Não diz? Esse ônibus aí. Pode desligar. Verde, vermelho. É, Jovens Aventureiros, aqui nós estamos na 060. É 060 mesmo. Tapiona, Copiara. É esses lugares por aqui. Vamos pra praia lá na Copiara. É, a estrada tem muita curva. Fui toda remendada aqui. Mas está aí tranquilo. Eu, por exemplo, quando eu vinha de moto, eu quero vir por aqui. Outra vez. Aqui agora, olha só aqui a placa aqui, ó. Itapiúna, 5 km, Capistrano, 17. Aracoiaba, 32. Quanto? 32. 32, Aracoiaba? Acho que foi isso, né? 32. Com certeza. Capistrano. É a terra do Juninho, lá a gente tem o Flotone, Juninho e a família dele, Capistrano. Eu nem sei que cidade é essa aqui, eu passei ali e não olhei. Aqui é um motel. Eu sei que tem um motel. Pousada e motel. Pousada aqui e motel, a mesma coisa. Tá descendo, Capistrano, gente. Que é Capistrano? É, Capistrano. Olha aquele tipo de sua amiga, que sua terra. Olha aí, Juninho. Capistrano, Juninho. Meu jovem. Eu não sabia que era Capistrano, não. Capistrano. Mas onde ele tá falando que é? Capistrano. Se for, você conhece. É Poço Casa Grande. Fortaleza, vamos seguir direto. Toma aqui, vai filmando aí. Ponte sobre o Rio Castro. Isso, você tá lá no papo. Você tá lá Capistrano. Você viu na placa ali? Eu vi assim, não sei o que é Capistrano. Acho que é que eu vi lá na placa lá, Capistrano. Não, lembra se for um negócio que eu não for. Acabou o Vitorinho. Vamos lá, é Capistrano. Você disse que não tinha certeza. Você falou Itapiúna, não é? Que é Itapiúna, Capistrano? Itapiúna. Depósito de bebida de Chião, varejo atacado. Vamos lá. Daí, isso eu pergunto de anos. Acho que é Itapiúna, né? É Itapiúna, depois que é Capistrano. Sei não. Tinha lá a placa grande. Você foi quem falou que é Capistrano. É porque eu vi o nome lá, Capistrano. Não, você falou que era Capistrano. Sei lá, é o Capistrano. É, isso não é um problema pra quem sabe mexer no computador. É. E mudar a fala. É. Porque se fosse pra mim, tinha acabado tudo. Tá ali aí, é 62 anos. Mas, assim, pela placa grande, aqui é Itapiúna, depois que vem Capistrano. Então, Juninho, não é não. É só você tirar, sabe, Fábio? Não, não tem nada não. Hospital, hospital o quê, menino? Eu sei. Eu tô puto pro hospital. Não tem o nome não, só tem hospital. Clínica. Você fala, mas quando você fala, você muda pro hospital, é no hospital. Rapaz, será que não vai aparecer o nome dessa cidade aqui mesmo, não? Para aqui que eu pergunto. Não, vai mudar não. Riacho do Certo. Ponto sobre Riacho do Certo. 4,98 a gasolina. É ali o nome ali.
Capistrano é para frente ainda. Então, é, então lá é Itapiúna. Lá... É Itapiúna aqui, né? Itapiúna. É, aqui é Itapiúna. Juninho, é Itapiúna. Tenha calma, nós chega lá. Jasque Aventuras, família sobre rodas.